beleza, Gertrude Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo aí eu vou falar um pouquinho sobre os treinos de Horace Grace, certo? Pra quem não conhece, Horace Grace foi um dos melhores Grace do tempo dele, um cara bem versátil, treinou várias modalidades, além do jiu-jitsu, wrestling, judô, sambo, boxe. Mas nesse vídeo aí eu vou falar sobre a ligação dele no wrestling, na luta livre, certo? Ele gostava muito de lutar outras artes marciais, igual eu falei, e também sobre a amizade dele com o campeão Bob Anderson, certo? Um cara que ajudou muito ele na carreira dele com o sambo, com o wrestling, certo? Na sequência aí eu vou falar um pouquinho de como foram os treinos dele e como ele conheceu e virou amigo do Bob Anderson, né? Que é um campeão do wrestling, para quem é pentacampeão do wrestling, beleza? Então, confere na sequência. Pessoal, assim, todo mundo sabe, porque o Rawls Gracie, realmente, quem entende da história do jiu-jitsu, sabe que ele foi um dos melhores Gracies da época dele, dos anos 60, 70. Dos 70 até os 80, né? Que ele tava com seus 20 e poucos anos, 30 anos. E, pô, ele ganhava basicamente todos nas competições. Tinha um ou outro que aparecia, mas ninguém, assim, muitos não se arriscavam a lutar contra ele, né? Porque o cara realmente era bom. E ele vendo que não tinha mais tanta adversário no jiu-jitsu, ele fez o quê? Foi para os Estados Unidos. Para quem não sabe, Rosa gostava muito de viajar. Competir e viajar, né? Era um cara que falava inglês fluentemente, era culto, além de lutar. E nisso, ele foi para os Estados Unidos, né? Atrás de partidas de luta contra outros adversários. E nisso, um amigo dele apresentou ele ao Bob Anderson, certo? Que já naquele tempo já era pentacampeão mundial de wrestling, dos melhores do wrestling. E nisso, o Bobby Rawls, começaram a pegar uma amizade muito boa, praticaram junto lá, tive que trocar informação. Aí nisso eles ficaram amigos, né? Pra quem não sabe, o Bob Anderson pesava 100 quilos, cara era grande, o cara era bastante grande, o Bob Anderson. E nisso eles ficaram amigos, né? Ele e o Rawls. E nisso, o Bob Anderson foi pro Brasil, passar 2 meses no Brasil treinando, né? E dando aula de wrestling na academia do Rawls. Ficou até na casa do Rawls, né? Então, realmente eles pegaram uma amizade muito forte, transcendeu a luta, realmente eles ficaram amigos. Pô, pra ficar em casa, deviam ter uma amizade muito boa. Pegaram uma amizade muito boa. Mas assim, apesar de Rose e Bob nunca tiverem realmente praticado, lutado, eles dois mesmo, o Bob sempre brincava, né? Tipo, ah, só um magricelozinho desse só consegue ser campeão do wrestling no Rio de Janeiro. Porque tipo, um cara que, pô, vê um cara magrinho assim igual o Rose era, pesava acho que 60 quilos. Não, mas não passava 60 quilos. Ficava entre essa faixa de 60, 70 quilos. E ele pequenininho pensava que ele não sabia fazer nada, né? Tava menosprezando, brincando com ele. Até o pessoal não gostou muito da academia do Rawls, mas o Rawls não ligou. Até que no tempo que ele foi pra. Faltava, acho que no último dia pra ele ir embora, de volta pros Estados Unidos, o Bob, né? O Rawls convidou ele a praticar. E nisso, eles começaram de kimono, mas o Bob não gostou muito do kimono, jogou pro lado e disse: não, vamos na minha regra. Rawls, certo, vamos lá, vamos sem kimono. Achei que nisso o Bob. Tentou derrubar o Rawls, finalizar inúmeras vezes, até que cansou e não conseguiu fazer nada com o Rawls. Aí realmente, pô, o Rawls ganhou o respeito do Bob. Ele, não, pô, o magrinho de carioca, né? O magrecelo carioca, realmente é muito bom. E nisso, pô, o respeito foi instantâneo. Que ele já tinha o respeito pro Rawls, mas ficou bem mais. O respeito cresceu mais depois que ele viu realmente que o cara, apesar de ter o porte pequenininho, viu que o cara realmente era muito bom de luta. E aí nisso, quando passou esse tempo, o Bob voltou para os Estados Unidos e convidou o Rawls a participar no campeonato de sambo em San Diego, certo? O Rawls, lógico, duas coisas que ele gosta, né? Competir e viajar. Já aceitou e foi lá para os Estados Unidos para lutar. E nisso, o Rawls não conhecia muitas regras ainda do sambo, né? E ele aprendeu por telefone. O Bob passou para ele as regras, ele foi pegando. Até que ele chegou nos Estados Unidos. Aí nisso, o pessoal, até o comitê lá foi assistir a luta do Rawls, o campeonato de surpresa. Mesmo sem poder, tipo, estrangulamento. O sambo, se vocês pararem pra pensar, é muito parecido com o jiu-jitsu. As quedas, as projeções. Então, são artes parecidas. Então o Rawls se deu muito bem, né, nessas lutas. E nisso, pô, o Rawls realmente se destacou no evento. Ele venceu um dos melhores competidores lá que tava no torneio, né? Com facilidade, venceu e se impressionou muito o comitê, que no caso era a FILA, né? Federação Internacional de Lutas Amadoras. E nisso, o comitê viu que realmente o Rawls foi muito bom, se destacou no evento, e pediu para ele ficar mais um tempo lá no país, né? E Rawls, pô, com prazer aceitou. E nisso, pessoal, na noite seguinte, o comitê trouxe 8 lutadores top, e o Rawls, pô, jogou os caras no chão sem piedade,
passou o carro em todo mundo. Mas um detalhe, sem intervalo de descanso entre uma partida, foi enfileirando os caras. E nisso, o comitê ficou mais impressionado ainda e convidou o Rawls a ficar no país para ensinar, para ser professor no caso, né? E isso, o Rawls ia ficar no American Fight Institute. E com um salário de $5,000 por mês. Cara, isso era muito dinheiro naquela época, né? O cara realmente ia ficar muito bom lá. E até um comentário do Bob, né? Porque tipo, todos os caras ficaram impressionados com a versatilidade do Rawls. Ele contra-atacava ele toda a posição que os caras botavam nele. Ele tinha um contra-ataque e se sobressaía em cima dos caras. Então, pô, eles queriam esse cara bom no time deles, né? Pra ensinar os deles. O Rawls voltou pro Brasil pra dar notícia pro tio Hélio, né? O Hélio Gracie. Mas o Hélio pediu para que o campeão do jiu-jitsu, né, brasileiro, o Rawls, ficasse. Ensinasse o jiu-jitsu no país dele. E nisso, ele queria que o Rawls ficasse no Brasil, né? Porque realmente ele queria inspirasse os lutadores e ensinasse os lutadores do Brasil, né? Para fortalecer o Brasil. Assim que depois disso acabou tendo... O Rawls acabou ficando realmente no Brasil, voltou a treinar, ensinar e tal, na academia. E, infelizmente, aconteceu o fato com o acidente com ele, né? Na Asa Delta, que acabou levando ela a falecer. Realmente, cara, se ele não tivesse falecido, ele é um dos poucos caras que realmente... que não estão mais vivos, lógico. Tem o Hélio, o Carlos, caras muito que revolucionaram muito o jiu-jitsu, mas pô, o Rawls, todo mundo que você falar com ele, os alunos, o próprio Mestre Malibu, que eu tenho uma entrevista aqui, várias pessoas que treinaram com ele, pô, o cara realmente era diferenciado, o cara tinha um jiu-jitsu de alto nível, o cara era um visionário, tipo, ele via posições que começaram a ver nos dias de hoje, ele já treinava naquele tempo, então realmente o cara era muito bom para a época dele, realmente se ele não tivesse falecido nesse... Fatente com o voo de Asa Delta, ele com certeza o jiu-jitsu é bem mais organizado, certo? Teria desenvolvido bem. Não que o jiu-jitsu hoje não esteja, assim, em parte, né? Questão de federação. Estaria bem mais organizado. Porque, tipo, como ele era filho do Carlos e criado por Hélio, ele juntava as duas famílias, né? O pessoal respeitava muito ele, tanto os filhos de Carlos como o filho de Hélio. Respeitavam muito o Rawls. E depois que ele faleceu, você pode ver que, tipo, a família se dispersou um pouco, cada um ficou no seu canto. E eu acho que se ele estivesse vivo, ele teria juntado todo mundo, entendeu? Trazendo harmonia na família. Mas enfim, pessoal, só que trazer esse vídeo, pra vocês verem aí, até um adepto, se você, tipo, tenta buscar outras lutas agarradas, se você é praticante de jiu-jitsu, pode treinar tipo judô, o próprio wrestling, sambo, luta olímpica, né? Que são lutas agarradas que podem te agregar muito pro jiu-jitsu. Até trocação mesmo, Muay Thai, boxe. É sempre pra aprender. Porque é o que o Ross falava. Tudo que ele aprendia... Vamos supor, o jiu-jitsu era a casa dele, mas tudo que ele aprendia, o wrestling, o sambo, o judô, ele pegava as características e jogava pro jiu-jitsu dele. Então, ele só treinava outras artes para evoluir o jiu-jitsu dele, o jogo do jiu-jitsu dele, beleza? Então, espero que tenham gostado do vídeo, pessoal. Mais uma vez, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, me segue nas redes sociais, muito importante, fortalece muito. Lá eu posto coisa que eu não posto aqui, certo? Então me segue lá. Também todos os patrocinadores estão aqui na descrição, beleza? Que me ajudam. Nas competições de jiu-jitsu. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Us. Yo, all these thoughts keep me up at night. Yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night. Yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe. Get me up and out of these sheets. Under my feet. Another cup of coffee and me. That's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Hey.